Um dos temas mais relevantes na busca por um futuro mais sustentável foi discutido nesta terça-feira no Humanidade 2012. O debate sobre fontes renováveis de energia e a matriz energética brasileira reuniu no Espaço Catedral o presidente do Sistema Firjan, Eduardo Eugênio Gouveia Vieira, o presidente da Fiesp, Paulo Skaff, o ministro de Minas e Energia, Edson Lobão, e diversas autoridades. No evento foi assinado um protocolo de intenção para o desenvolvimento de estudos para a construção de um Centro Internacional de Energias Renováveis e Biogás. Também foi apresentado o estudo da Firjan, que aponta, dentre os 10 maiores países do mundo, o Brasil como o primeiro do ranking na qualidade da matriz de geração de energia elétrica. Os 10 maiores países do mundo emitem quase 70% do total de emissões na geração de energia elétrica. Mas disso tudo, o Brasil corresponde apenas a 0,3%. Isso é resultado da qualidade da nossa matriz, do foco principalmente hidrelétrica e também da participação da energia nuclear. Nós nos orgulhamos da matriz que temos. Eu ainda há pouco dizia que a nossa matriz energética é de tal modo limpa que ela emite menos gás de efeito estufa do que o rebanho bovino brasileiro, ruminando à noite. Nós temos dito isto com frequência e estamos caminhando nessa direção. Nós não apenas falamos, nós executamos uma política de energia renovável. Sistema Firjan. Engajado em iniciativas para um futuro mais sustentável.